Fala, rapaziada, começando mais um dia aqui na oficina. Vamos falar sobre esse produto aqui, ó. O que que eu tô fazendo aqui? Vamos focar aqui de novo. Fazendo a primeira troca de óleo da Audi, tá? Pra variar, uma bobina já deu pau. Vou botar uma outra bobina aqui. Mas isso aí é o de menos pra nós no momento, tá? Então vamos lá. Olha só. Eu vou botar um filtro de óleo aqui da Japan Parts, um pouco... eu já usei essa marca aqui, não é ruim então. Mas eu queria uma outra marca, mas não tem disponível hoje aqui no mercado. E como eu tô com pressa, eu tenho que trocar esse óleo já meio que urgente. Vai ser essa marca aí mesmo. 5,40 da Total, tá? E eu vou acrescentar junto, ó, esse produto aqui que eu tô gostando muito, tá? Vamos ver se foca nele aqui. Não quer focar no nosso produto, né? Rapaziada, quem quer comprar uma T5 aí, por favor, entre em contato que eu vou vender a T5. Vou comprar um telefone um pouco melhor. Vamos lá, deixa eu mostrar o produto pra vocês. Ó, olha o grafeno. O que que é isso aqui? Isso aqui é um super lubrificante à base de grafeno, tá? Ele tem aqui quanto? Ele é 200 e pouco, 300 e poucos ml aqui dentro. Eu sei que é coisa pra caramba. Eu vou achar ali, eu vou mostrar ali, 260 ml, tá? Então tá aqui. Vou adicionar isso aqui no óleo. Um amigo meu me apresentou isso aqui. Ele tem uma Subaru, mas não tinha não. Ele tem ainda uma Subaru Forester. E ela tava com barulhinho de válvula de VVT, batendo um pouquinho da variadora de fase ali. E ele acrescentou isso aqui. E rapaziada, vocês não acreditam o quanto o motor ficou sereno e silencioso. Então eu vou fazer isso na minha Audi, tá? Entrei em contato com o pessoal dessa empresa aqui, conversei com eles, vieram aqui, me apresentaram o produto, me apresentaram laudos onde eles fizeram um teste com isso aqui, e esse produto está pegando homologação por algumas empresas de óleo, tá? Então a gente ainda não pode falar, mas logo logo sai isso aí. Então quando tem empresas de grande nome que vão homologar esse produto, aí eu boto fé, tá bom? Ele não é aquele negócio, eu vou andar sem óleo que não vai quebrar o motor, não, não é promessa não. Ele é um super lubrificante à base de grafeno. Então, vai pra Frida assim. E é isso aí. Vamos lá, deixa eu voltar o zoom aqui. Eu já tirei o óleo, já tirei o filtro, tá? Vamos lá. Vamos botar esse japonês aqui no alemão, né? Ah, isso aqui é bonito, esse filtro aqui. Bonitão mesmo. Japan Parts. Um japonês no alemão. Vamos lá. É uma delícia trocar esse óleo aqui. É facinho, tudo é fácil. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. Eu rodei 500 km e vou trocar o óleo por quê? O motor TSI seco. Seco, tá? Você botou ali 4,5 litros de óleo, que é o que pede o manual. Você ligou ele, se você esgotar o óleo, só sai 3 litros. 1,5 litro fica dentro dos comandos, tuchos, coisas, tudo, galeria. Fica tudo dentro, polia variadora. 1,5 litro some. Você nunca troca 1,5 litro nesse carro aqui. Então a primeira enchida desse motor, 1,5 litro a mais. Aí fica no nível, tá? Isso eu tenho anotado aí em todos os motores que a gente monta. Então, beleza. O filtro tá no lugar. Agora eu vou começar a colocar o óleo, tá? E depois eu vou começar a acrescentar o oil graph. Vamos lá, pessoal. Paiozinho novinho, sangue bonito. Eita. Vamos lá que eu tenho que ir para São Paulo hoje. Vou lá buscar uma turbina e na volta já vou pegar umas bronzinas para montar um BMW ali. Esse aqui é meio litro que sobrou da outra troca. Bom, rapaziada. Primeiras impressões com a Audi, tá? Confortável, anda bem, bem econômica, tá?
Nos primeiros 500 km rodados a gente tem um amaciamento de motor ainda, tá tudo ajustando, tudo organizando, né? E eu consegui tirar uma média aí de 11,5. Eu tinha feito um cálculo ali, o meu primeiro cálculo tinha dado 10,5. Mas eu tinha esquecido que eu tinha zerado o odômetro numa parte ali. Aí eu voltei o vídeo lá, onde a gente está tirando ela do elevador, e vi a quilometragem que ela saiu do elevador. Daquele dia foi lá e abasteci a primeira vez. Aí daquela quilometragem até o que está hoje, refiz o cálculo, deu 11,5. Nada mal, né? Para um 2.0 turbo. Os meninos estão ali atrás trabalhando, estão quietinho, quietinho, quietinho. Tá como é que é, né? É que nem criança. Tá quietinho demais e estão aprontando. Bom, hoje tem uma correria louca em São Paulo. Vamos ver se eu consigo dar conta de fazer tudo no mesmo dia. Esse carro ainda ele tá acendendo uma injeção, tá dando correlação de comando, sensor de comando fora da posição, que é esse aqui, ó. E eu vou ter que ainda ver se eu tô com defeito na polia variável ou se eu tô com defeito naquela válvula reguladora de pressão da polia variável que vai aqui na frente. Ou... Ah, mas a altura do cabeçote não é porque foi recuperado. Ou talvez a corrente que está com defeito, porque eu botei um kit corrente paralelo aqui, eu não botei o original porque era um absurdo de caro. Vamos ver. Mesmo um kit corrente paralelo foi R$ 1.600, né? É, rapaziada, esse negócio de carro premium é bacana, é legal, mas vou falar pra vocês. Dói, tá? Dói. Não é fácil, não. A gente ter um carro desse no Brasil não é fácil, não. Tanto que, assim, ó, como eu falei pra vocês no outro vídeo, né? Com toda a facilidade que eu tenho de... Deixa eu ver se tá gravando, né? Tá gravando. De poder montar um carro desse, por ter oficina, por ter desconto em CNPJ, ainda é difícil. Bom, vamos lá. Deixa eu focar bem ali. Vou mostrar pra vocês lá como é que é o negócio. Ó, vai entrar o oil graph aqui, tá? Ele mancha, né? Mancha mesmo. Se pegar na roupa não limpa mais, tá? E ele é cinza, ó. É uma coisa que vai escurecer o óleo, não tem jeito, não. É tipo aquele motor coach, a cor dele, sabe? Vou deixar escorrendo bem aqui. Eu vou botar, porque um grande amigo meu me apresentou esse aqui, Eduardo. Um abraço com o meu amigo Eduardo. E o resultado da Forester dele me deixou abismado. Então é por isso que eu vou colocar na Audi. Tá? Porque a pessoa que me indicou é de extrema confiança pra mim. Bom, pessoal. Chegou a hora, vamos lá, já botei tudo, tá o óleo, o filtro lá embaixo no chão. Vamos entrar aqui na Frida, né? E pau no gato! Ai, deixa eu botar o cartão aqui. Eu tenho que ir lá ainda buscar uma abraçadeira. É isso aí. Essa luzinha que fica piscando aqui, galera, é a luz do líquido de freio, tá? É, eu tenho que desmontar a grelha ali em cima e refazer um chicote que tá ruído por camundongo. Eu acho que é isso, umas falhas que eu tenho nesse carro aqui. Porque já aconteceu duas vezes eu estar andando e do nada ele, pum, morrer. Então eu tenho que parar e ligar de novo e sair andando. Então, assim, carro premium é bacana, mas no estado que esse carro veio, eu não recomendo nenhum de vocês a pegar um carro nesse estado, tá? É, esse carro pra mim hoje, eu falo bem a verdade, eu paguei 10 mil reais nesse carro, tá? Paguei em 10 parcelas de mil, fiz um negócio muito bacana, muito honesto com o meu amigo Ludovico, lá, o Pitucha, da oficina Pitucha Mecânica. Ele foi super honesto comigo com a situação desse carro, tá? E ele ainda falou, eu não sei se você quer,
eu vou mandar o carro de guincho pra você. E quando chegar aí, se você achar que não dá, pode mandar de volta que eu pago o guincho. Sem problema, não tem apego. Então ele foi muito honesto na situação desse carro comigo aqui. E mandou o carro, mas eu abracei, era meu sonho, né? Mas assim, se você não é mecânico, se você não tem conhecimento de carro, se você não tem paciência, e se você não está disposto a gastar aí uma quantia bem alta, não abrace um carro nesse estado, tá? É muito gasto, de verdade, de coração. Eu vou dizer assim pra vocês, eu gastei aqui quase o valor dele já. Mas, tá aí, ó. Show de bola. Bom, agora nós vamos seguinte, eu vou lá buscar uma abraçadeira para aquela jeta ali e daqui a pouco eu volto aí. Bom pessoal, acabei de trocar as quatro bobinas agora da Audi, acabei de voltar. Tô andando com esse Creeder da Launch aqui, espetado direto nela para ver o que código de faro tá dando. E agora tirei aquelas bobinas ali, são originais. Eu quero ver se é uma dessas aqui, são ainda originais, mas tá me dando dor de cabeça essas bobinas aqui. Ela dá um cortezinho de ignição, assim, parece um corte de ignição, sabe? Acende o EPC e o carro dá uma beliscada, assim. Como se estivesse pulando uma faísca. Até agora eu não resolvi ainda não. Mas vamos lá, eu vou atualizar vocês até conseguir. Mas tá dando erro de sincronismo de comando. Eu não sei se o cabeçote ainda ficou baixo. Ou se é a polia variável que tá do comando que tá ruim, que isso é sintoma também. Ou se é aquela válvula que vai na frente da polia que tá ruim, tá? Vamos ver aqui. Magenta, tô botando a braçadeira aqui na coifa. Uma BM aqui, fazendo uma revisãozinha. X1 tirando o motor, pra variar, X1 tirando o motor. Subaru, revisão também. Ó, escutando, tá escutando o muçulmano de novo, cara. De novo, cara. Nunca nem vi. Só é. Batalha de youtubers. É isso ali. Aqui a gente fez caixa de direção, um bucho de balança, fazendo óleo e filtro. E levar uma mangueira pra fazer climpagem, né? Tá aqui fora aqui já. Ah, é? Tá fora? Tá bem suadinha, né? Tá aqui em cima. Aham. Vamos climpar essa mangueira lá de novo, lá. Vai dar tudo certo. É isso aí. E... show. Ó, chegando Mercado Livre com algumas peças lá, que tem peças que são Mercado Livre mesmo, tem jeito mais não. E olha que chegou pra gente aqui, ó, da Redux, ó. O Clean Vision, é um limpador de para-brisa. Top demais. Isso aqui é bacana. E as paletas que eu encomendei aqui, que são de multi-clique para os carros importados. São vários encaixes numa paleta só. Vamos lá receber o pessoal. Rapaziada, olha aí. Estamos aí montando, né? Estamos aí, o Dalvo tá montando. Aqui é um cabeçote 1.8 20 válvula. Audi A4 Avante 2003. E aí, Dalvo? Retificamos o cabeçote e vamos desmontar de novo, né? De novo. Um tucho começou a bater, já trocamos todos. E o tensor começou assim, a primeira partida, crava! Vamos trocar o tensor também. Então é isso aí. Agora a gente vai sincronizar o carinha aqui. É. E vai dar tudo certo. Eu espero, né, Dalvo? Se esperamos. Vai dar sim. Sempre deu. Ah, e a galera aí? A Audi ontem foi São Paulo, rodou bem, né? Já rodou quase 700 km só ontem. É. A Audi aí já tá nos seus... início seus primeiros 1000 km aí já. E... tá andando bem pra caramba, né? Vou dar uma girada na oficina. A oficina tá limpa. Quem acompanha o Instagram viu que os meninos deram talento na oficina ontem. O passatão tá autorizado. A gente vai começar a fazer o passagem também. O motor de AX1 tá fora. Aqui, ó, Subaru tá pronta, agora a gente vai mandar pro alinhamento, trocado o bucho de balança, caixa de direção foi recondicionada, limpado a mangueira, trocado o óleo e filtro, e é isso aí. BM tá ali fora, tá pronta, a Jetta já foi pra casa, e a Aldona tá lá, ó. A Aldona tá ali. Vocês podem ver a frente dela, já tá cheio de mosquitinho da estrada, ó. Cheio de coisinha. Vamos lá acompanhar o sincronismo daquela corrente de comando 20 válvulas, que é muito bacana, tá? Ah, comprei um imobilizador novo da X5. Agora a gente vai finalizar. Não tá emitindo sinal do imobilizador. Vamos lá. Aqui em cima, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui tem um motor N46, que nós vamos fazer a montagem dele. E aqui, que a gente tá começando, ó. Nós vamos ter na loja o bronzeamento da King e bronzeamento original BMW, tá?
Tudo isso aqui é bronzina de Mancal, original BMW. E nós vamos ter na nossa loja virtual também, daqui a uns dias, juntas da Elring. Então, acompanha lá, pessoal. Acompanha essa. Ah, olha o chaveirinho da alegria aqui, ó. A turbina daquela outra Audi. A gente mandou fazer a turbina, tá? Foi feito stage 2 nela de rotor. Isso aqui é uma K03 da Audi com o kit rotativo aumentado. É isso aí. Agora sim, vai espirrar aquela Audi ali. Bom, vamos lá. Podemos botar mais uns Mancal aqui também, tá? Aqui, agora é assim, ó, pessoal. Como é que funciona o sincronismo ali, ó? Deixa eu puxar lá, focar. Tá. Vocês estão vendo essa seta aqui daqui, ó? Ela tem que ser alinhada com aquele orifício ali, tá? E a seta que está aqui tem que ser alinhada com aquele orifício. Como é que vai alinhar? Com essa ferramenta a gente vai encolher o tensor. Então, ó, essa ferramenta a gente vai encolher o tensor. E a corrente vai ficar assim, ó, com bastante folga, ó. Entende? E aqui a gente consegue começar a trabalhar. Show de bola. É isso aí. Eu vou dar uma mão aqui pro Dalvo. Dalvo, primeira vez que tá sincronizando o 20 válvula? Esse sim. Já sincronizou a frente, né? Mas a parte de trás é a primeira vez, né? A parte de trás é a primeira. Então tá, então eu vou desligar a câmera aqui, vou dar um auxílio aqui. Eu já fiz bastante disso. E a gente já volta aí com tudo pronto. Pra que sofrer com a chave manualmente? Olha aí, que beleza, hein? Será que será? Já encosta todos para o pode até o fim. Tá com regulado com uns 300 gramas só. Vai quase um quilo. É prático, né, Dom? Mas melhor que isso não tem. Só dois disso. Que beleza, hein? O cara que inventou essas parafusadeirinhas merecia um beijo, né? só apertar a mão dele, tá bom. Eu pagava alguém pra dar um beijo nele, né? Ah, daí sim. Já existe profissional pra isso? Ó, pessoal, a gente posicionou, ó, são 16 elos entre um e o outro, tá? E os buraquinhos estão quase alinhados. Por que estão quase alinhados? Quando a gente soltar agora o tensor vai esticar e vai encolher aqui o comando, ele vai ir pro lugar. Bom, é isso aí. Quer soltar já ali o alenzinho ou vai torquear primeiro? Vou torquear primeiro. Beleza. Então quando torquear a gente mostra o pessoal dele. Bom, galera, aqui carro já montado, sincronizado, tudo certo, né? A gente acabou girando o motor até que voou o óleo aqui, ó, do AeroKeep, né? A gente queria ter certeza que o AeroKeep tava bom, né? Agora sim, ó, aqui, ó, até voou o óleozinho, ó. Vai levar óleo, né? Agora vai demorar, porque ele deve ter voltado pra turbina. Aí, já voltou. Já começou a correr óleo. Ó. Vai correr o óleo pingando no chão. Show. Podemos finalizar aqui e já começar a montar a turbina. E hoje, no dia de hoje, a gente já faz esse carro ligar aí, pelo jeito, né? Ah, é, só a turbina e encaixar o radiador de novo. Rapaz, que rápido, hein? Gurizada tá boa. Gurizada tá boa. Gurizada ficando boa. Bom, a Subaru tá pronta, pessoal. Vem me buscar só na segunda-feira agora, né? Tranquilo, não tem problema. E eu vou agora começar a desmontar essa BM aqui também. Dá pra desmontar essa e começar a montar a X1 lá de Pato Branco. Mas a X1 de Pato Branco é um vídeo à parte. Rapaziada, Audi pronta lá, A4. E agora eu tô aqui dando um talento na minha. Olha aí,
Lavei, passei o printadorzinho em tudo. E agora o que, que eu tô fazendo aqui na Audi? Eu vou limpar esse escapamento aqui atrás, que tá feio demais, cara. Feio demais. Olha só. Eu já comecei a lavar, tá? Porque isso aqui tava encardido. Tô usando o Flat Biomax aqui do Bugas, tá? E daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que vai ficar esse resultado aqui. Até eu tô curioso. Pronto, rapaziada. Agora sim, ó. Deixa eu dar um zoom lá. Focou. Olha aí. Bem melhor, hein? Tava craquelada, sujona. Quem acompanha os vídeos mais antigos lembra como é que era aí. Show de bola. Agora, vamos lá botar. Quem acompanhou as minhas últimas lives aí, viu? Esse produtinho aqui da Redux 32, que é o Clean Vision. Tem teflon e tudo mais e coisa. E um cheirinho de talco. Bora lá. Vamos colocar aqui no... na minha água. Deixa eu fazer com duas mãos aqui, que é difícil fazer com uma mão só, pera aí. É isso aí, galera, agora sim, ó. Vocês viram ontem, a gente deu um talento na minha Audi. Agora essa Audi aqui vai subir o elevador. A gente tem muito trabalho pela frente ainda nesse carro. Muito trabalho ainda. Mas agora a gente vai botar o elevador para fazer o restante. Vamos rever a suspensão. Vamos fazer um difusor no escape. Tem trabalho aqui ainda. É isso aí. Olha aí, suave. Que é isso, hein? Ô Dalvô, ficou até gatinho aí dentro, hein? Ó, tem um estalo na suspensão embaixo, que a gente só quer. Ó, carro da polícia agora. E essas lâmpadas LED em suspensão, cara. Rapaz, esse carro tem bucha de balança estourada, hein? Tem. A roda chega a envergar assim enquanto tá manobrando. O carro quer restauração, hein? Mas é bonito. É bonito esse carro. Aí a lei da 7008 filmes. Ficou meio atravessadinho. Ficou? Vou botar a frente um pouquinho mais pro lado aqui. Aí, vem pra cá agora. Isso. Vem pra frente um pouquinho assim. Deu, em direito. Aí, assim. Show. Deu show. Bom, é isso aí. Agora erguei ela. A gente vai começar os outros trabalhos. Olha só, a gente acabou de botar um difusor de escape, eu vou mostrar pra vocês como é que é. Dá, controla o difusor e eu vou dar partida no carro. Abre devagarinho ou tudo? Bom, pessoal, agora ligou, né? Faltou gasolina. Vocês têm uma ideia, faltou gasolina.
barulho. Ó, agora tem ronco, ó. Fechou. Bem falhado. Gosto é gosto, né? Barulhento. É isso aí, turma. Vamos lá. Vamos filmar rapidão aqui, ó. A gente acabou de colocar um difusor aqui de escape, tá? Ficou um barulho bom, né? Ficou bem bacana. A gente vai tirar ainda o catalisador fora. A gente vai fazer downpipe. Como é que é? Downpipe. Isso, mexe a língua. Downpipe. Fazer barulho. É fazer barulho mesmo. E já ficou legal com o downpipe. Vai ficar melhor ainda, né? E já tá dando os pops and bags. Justo. Esse é você falando. Tá dando os pops and bags. Isso aí. Ele já bota junto, mais barulho. Mais barulho, isso quer dizer mais barulho. É isso aí, pessoal. Tá aí, ó. A gente fez aí, não pega mais lugar nenhum, tá tudo certo, a gente soldou ali e ficou bacana. Bom, a Audi agora tá praticamente pronta, né? E a gente vai encerrar o dia de hoje por aqui, deixa ele quietinho. Opa, desfocou tudo essa coisa aqui. Vamos encerrar o dia de hoje, que a gente já tá cansado também, né? Deu? Guardar os carros pra casa, tudo, né? Ficar de cueca e de roupão. E é isso aí. Não tem roupão. Não tem? Então fica só de cueca. E aqui, motor da X1, que a gente vai finalizar na segunda-feira. É, pau no gato. E ali tem um cadetão que a gente vai começar um trabalho também. O que aquele guri tá fazendo, ó, abalançando lá na frente? Rapaz, hã? O que você tá fazendo aí? Secando isso aqui, tirando essa. Ah, achei que tu tava louvando a lá. Olha, como é que diz? Se inscreve no canal. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com a gurizada aí. Os amigos e inimigos também. Justo. Tá roubando as frases do Jair agora? Gosto muito do Jair também. Valeu, turma!